Mano, essa Viper tá troll, né? Porque smoke é essa aqui? Então o Sova tomou no pé. Meio, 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 cara. Nossa. Esse novo é um lixo, cara. As balas estão ali funcionando. Que é isso? Aê, vambora, rapaziada. Voltamos, tá tudo sob controle, vambora. É isso, ninguém pinou aqui. Eu vou ultando e eu vou matar mais tá três. Cozinhar, velho. Camarada. Pera, minha fera, calma, calma, tu não cortou. Me cura, me cura. Eu não. Reloading. Enemy spotted.